Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Oba! Eu, você, nós, mais um dia, mais uma oportunidade, mais um encontro que vai até aí, até o seu coração. Isso mesmo, na sua manhã, na sua tarde ou na sua noite. Vida, vocação, escolhas, desejos, dúvidas. O Som da Vocação, em mais uma edição, é uma gratuidade das Irmãs Pastorinhas para você. A nossa vida é uma construção e você já ouviu muito isso e ainda vai ouvir porque é algo imprescindível. Dia após dia, passo a passo, vamos desenvolvendo nossos sonhos, nossos desejos e também nossos projetos. Porém, junto com esta construção cotidiana, devemos colocar o cuidado. Mas para que o cuidado? Óbvio, cada um pode interpretar ao seu modo, mas eu diria que se não cuidarmos com carinho as nossas buscas, as nossas conquistas ou os nossos sonhos, nós corremos o risco de nos envolvermos demasiado com a realidade e aquilo que o mundo oferece e nos conformarmos com o que temos. Pode acontecer que o cotidiano nos traga experiências que nos coloquem à prova e isso é muito bom. Por quê? Porque permanece em nós aquilo que é imprescindível para a nossa vida, ou seja, a verdade. A nossa verdade. Agora, o mais importante, para que a realidade que vives não roube os sonhos, os desejos, não vá sozinho nesse caminho, vai com Jesus. Ele não deixará que as suas buscas sejam vazias ou sem consistência. Se o Senhor não constrói a tua casa, construtores trabalham em vão. Se Deus não guardar tua cidade, seus vigias em vão guardarão. Se Deus não guardar tua cidade, o Senhor reservou aos amigos todo o bem necessário à vida, mesmo à noite enquanto descansa, não lhes falta nem pão nem guarida, mesmo à noite enquanto descansa, não lhes falta. Meu querido jovem, minha querida jovem, deixa Jesus cuidar da tua cidade, da tua construção. Deixa Jesus cuidar da tua realidade, da tua vida e verás que as tuas escolhas, sonhos, projetos não serão em vão, mas te ajudarão a confirmar a vocação. Pensa nisso. Nós somos as Irmãs Pastorinhas. Venha conosco viver uma vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.